ou do anybody you can pick their beginning, qualquer que seja a pessoa que tem como falar acerca ending. Do início dele, você tem como profetizar acerca do fim dele. Hear me. Escuta-me. It's with the same quality you behave. É a mesma qualidade que você se comporta. If you cannot give tithe of 10,000 naira now, you can't give tithe of 100 million tomorrow. Se você não dá o dízimo de 10 mil, não tem como dar de 100 mil amanhã. If you cannot give even just a pair of shoes, you are waiting for when you become sapato, a billionaire to give. You will never be a giver. Você nunca será alguém que dá.